acho que o grupo já vem correspondendo, principalmente aquilo que nós estamos desenhando, e os atletas que estão voltando bom. Agora, se mexe pouco, mas mantém a mesma base que iniciou a partida em Blumenau. Isso, tivemos a felicidade, né, de mais uma vez nós mantemos a equipe. Eu acho que isso é importante, que uma sequência. Eu espero que isso venha redundar numa boa apresentação. Agora, diferente do que foi o Blumenau, espera-se até por ser um clássico, um jogo mais aberto? Não, eu acho que o jogo lá em Blumenau foi aberto, né? Eu acho que nós tivemos a dificuldade de jogar, de atuar, de fazer com que o time pudesse desenvolver. O time está acostumado a jogar de uma forma, num campo, digamos, mais fofo, e o estado lá não permitia isso. Nós começamos a correr muito e isso fez com que nós tivéssemos a dificuldade. Mas eu acho que o time foi um jogo aberto. A dificuldade que tivemos é o calor, o ritmo, o tempo de jogar da quinta para domingo, mas eu acho que o time já descansou. À noite, o rendimento é outro, eu espero que venha aumentar o valor. Esta reunião que você fez no centro do gramado hoje foi para definir alguns detalhes? Exato. Eu acho que toda vez que antecede uma partida, se conversa, se trabalha, somente aquilo que passou e aquilo que vai se desenhar em relação ao jogo futuro. Então, é necessário nós montarmos estratégia para que nesse jogo contra o Alvém nós venhamos a ser contundentes. Se deu muito ênfase, a bola parada poderia ser e poderá ser o diferencial? Eu entendo que um clássico é detalhe e a bola parada hoje ela se torna detalhe. Nós temos uma eficiência dentro desse quesito. Eu espero que se houver essa situação, nós venhamos a estar bem determinado e aplicado. Tem alguma preocupação com esse adversário, por ser um clássico? Um adversário que vem em busca de uma classificação para entrar nos quatro próximos? E tem jogadores que, às vezes, desequilibram? Não, o Avaí é um todo, né? O Avaí é um grupo qualificado. Acho que é mais um clássico que temos a fazer. Jogando dentro de casa, nós temos que nos impor, né, de tal ritmo, marcar jogadas fortes do adversário e se impor. Não tem como deixar de acontecer isso, porque o torcedor vem a campo, ele quer ver jogo bom. Né? E esse atrativo, isso é um atrativo, jogar com o Avaí, um adversário que tem um calendário anual, que tem mantido a sua regularidade, em busca do seu objetivo, né? Vivo na competição, acho que se trata de um grande jogo. E visando justamente esse calendário anual, o prevendo no futuro, em vencendo, mantendo 100%, diminui a chance desse Avaí estar no quadrangular. Mas, em contrapartida, abre uma lacuna para os dois concorrentes da vaga Série D, Chapecoense e Mirama, estarem lá. Isso. Nós sabemos de todo o risco que ocorre, essa questão do calendário, mas é humanamente impossível você administrar jogos. Não existe isso. Né? O pessoal fala e tem falado de que o Joinville vai escolher adversário para o quadrangular. Da nossa parte, nunca houve essa situação. Eu acho que o Joinville precisa fazer a sua parte, precisa jogar para ganhar sempre, independente de situação. Né? Eu acho que nós podemos correr riscos, de repente, de possivelmente amanhã classificar dois adversários da disputa da Série D, mas isso aí é inerente. Nós temos que jogar o campeonato sempre para frente, sempre buscando o seu objetivo para que futuramente não venha a se cogitar nada, né, contrário, né, à lisura dentro de uma competição. E entra